Fala, meus brilhantes, começando mais um vídeo. Pra você que não me conhece, eu sou Vanessa, moro no Japão, sejam todos bem-vindos. Galera, vamos fazer um churrasco. Estamos aqui no acampamento, tá começando a anoitecer. Falo começando porque ainda tô vendo o céu azul ainda. Daqui a pouco vai virar um breu isso aqui, né não, papai? Mas eu acho que é lua cheia, porque já tá bem escuro. Gente, ó, vai rolar um churrasco aqui agora. Não sei se vocês conseguem ver, papai tá acendendo ali. Isso daqui é o nosso remédio. Abrimos aqui, ó, a nossa barraca. Comprei o farolete aqui, gente, ó. Pra tá alumiando aqui, ó, um lampiãozinho. A lanterna bem bonitinha, de 1000 lumens. Eu tô esquentando água aqui, gente, fazer um cafezinho. Vai rolar hoje churrasco diferente, gente. Essa carninha aqui, ó, espetinho. Vai pôr já, mãe? Já tá bom. Já dá pra pôr. E vou colocar um camarão hoje, gente, ó. Esse é um camarãozinho e tal. Comprei limão. Mostra aí, mano. Espetinho japonês, como é que funciona. Olha lá, gente. Parece sorvetinho? É. Olha os pequenos, gente. Danhados. Estamos deixando eles assistir enquanto a gente faz as coisas aqui, porque tá de noite, né, gente? E não tem nada pra fazer, né? Agora, né? Mais tarde a gente vai contar umas historinhas pra eles. Eu achava que era grossão. Aí. Gosta do sorvetinho. Parece um pirulitinho, né, papai? E é carne de porco. Né? É? É carne de porco. É, gente, vai ser uma coisa diferenciada hoje. Só me fala uma coisa, isso aqui não tem tempero? Tempero é depois, né, amor? Você coloca limão, sal, pra você melar, né? Coloca no pratinho o tempero depois, entendeu? Tá escuro? Hã? Tá ficando escuro já, Laís. Ficando escuro, Laís. Eu tô não foi embora? Não, eu não vou embora não. Vou ficar aí. Vou ficar acampando também, igual a gente. Vai dormir aqui. Ai, Vai rolar um churrasco, gente. No nosso acampamento vai ter churrasco. Tô fazendo um cafezinho aqui, ó. Ver se a água tá boa já. Tomou um café, papai? Tá fumaceira aqui, né? Você é o homem do fogo aí. Olha só. O papai tá no açúcar ali. Nossa. Você tá no meio do nevoeiro. Isso que você queria colocar a churrasqueira aí no meio ainda, né? Vai sair um café aí? Sim, hein? Casa pra quê, gente? Essa vibe aqui. Café com mosquitos. Quer coisa melhor? Como fala? O mosquito dá mais sabor mesmo. Não tá por, vai Pode molhar, mãe? Pode molhar? Mas eu não tenho aqui. Da barraca ali, né? Gente, começou a ficar frio aqui agora. E papai fez uma fogueira lá pra gente, com a lenha que a gente comprou aí no vídeo anterior, olha lá. Nossa fogueirinha e tal. Ele assou a carninha. Olha as crianças jantando aqui. Olha a carninha de porco, espetinho, como é que ficou. E tem batatinha pras crianças. Olha o Zac, olha a folga dele. Olha a perninha. É isso aí, gente. Vou temperar o camarão agora. Vamos pôr camarão lá. É nóis.
Churrasco com fogueirinha, gente, ó. Madeirinha que nós comprou lá, aí, ó. Gostoso, fica quentinho, né? Bom que não esquentar. Camarãozinho ali, gente, ó. O papai tá só no direct. Deixa aí que se o fogo ó, aumentar, você joga. E já vai ser tempero mesmo. Gostoso, né, amor? Ó o pratão, mostra a galera. Tá caindo. Ó o pratão de pedreiro do papai. Tá no escuro. Ai, gente, uma cortina aí. Gostoso, hein? Olha as crianças. É gostoso a carninha? Tá gostoso, Zé? Ai, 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 ai. Sua primeira aventura, cara. É a sua primeira aventura. Joga aqui não, na fogueira. Não é, amor? A primeira aventura do Zac? Não, esse também. Não, lá já foi, hein? Não foi na praia. Verdade. O Zac viu uma borboleta e ficou doidão, né, Lei? Ficou dando uma risada sinistra. Engraçado que só ele aqui pega. Zac, é boleta! Cadê a boleta? Ele vê, a gente não vê. Cadê a boleta, Zac? Vai procurando. Cadê a boleta? Ó, papai. Foi embora. Papai. Cadê a boleta, Zac? Cadê, Zac? Foi embora. Gente, gostoso, né? Né, amor? Tem ninguém lá. Gostoso, tá vazio, só a gente. Você viu? Não tá cheio, né? O camping não tá lotado. Tá sim. Dá pra gente relaxar mesmo, sabe? Dá pra gente relaxar, dá pra gente curtir com a família. Ó. Hoje eu quero comer uma pizza em casa. Em casa? Vamos comer uma pizza hoje? A gente tá muito longe de casa, Leif. Ô, Zac, cadê a fumaça? Passa! A fumaça! É, fumaça! Fumaça! Fogo apagou? Churrasco com fogueira, que top, hein, papai? Ai, É? ai. Tô com os olhos ardendo. Quer mais arroz? Quero mais arroz. Vira mais arroz. Oi, dá, amor. Ficou bom? Aumenta aí, tá bom. Tá Vamos lá, assado, gente, camarãozinho assado. E a manteiguinha? Você não experimentou? né? Não experimentei, dei pra você. Querem, gente? Estão servidos? Parece um biscoitinho, né, ó. Lídia, seus filhos são lindos. Arigató. Tá bom? Eu acho que você não pode deixar muito Tá muito seco? emborrachado, vamos tirar. Mas ficou saboroso. Gostoso, gente, ó. Fazendo vocês passar vontade aí não, né, gente? O que vocês estão comendo? Tomando café da manhã agora? Uau, que delícia! Como você fez esse camarãozinho? Fiz com manteiga de alho. Na grelha. Limão. Bom, hein? Quer mais, Laís? Tô parecendo um biscoitinho, amor. Gente, acabou o churrasco aqui, ó. Tô fazendo uma live. Pessoal aqui, ó. Ao vivo, ali, ó. Oi, Ivan. O Zac chamando mãe, é lindo. Feliz Dia das Mães. Obrigado, Patrícia, Betinha Arteira. Acabei de me inscrever e ativei o sininho. Obrigado pelo carinho. Sérgio, valeu. Márcia, tem família no Japão? Sim. A Maria tá falando que ela é da Austrália assistindo. Obrigado pelo carinho. Gente, se inscreve aí no canal. Sempre que eu puder eu vou estar fazendo live pra vocês. Se vocês comentarem e deixar bastante like, eu volto aqui. Belezinha? Belezinha, ó. Estamos gravando de câmera agora. Vamos ver o que a galerinha tá aprontando ali. O papai tá brincando com as crianças. Eu também vou lá no banheiro. Não fui no banheiro ainda. Mas, ó, fiquei quase 2 horas, gente, na live. Nunca fiz isso. Ó, tinha 2.069 pessoas estavam na live. 140, ó, picos simultâneos. Pessoas estavam ao vivo aí. Ganhei 5 novos inscritos.
É. Valeu, gente. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Vamos lá, gente. Lanterninha. Vai nós nesse breu. O banheiro tá ali, ó, gente. Ó, a nossa barraca tá aqui, ó. E o banheiro é aqui do outro lado, ó. Não tem aquelas duas luzinhas acesas ali. Só dá medo de bicho, né? Vamos passar aqui pelo matinho. Fogueira top, churrasco top. Agora é hora da limpeza, né? Assim como em casa tem limpeza também, gente. Gente, colocamos a casa em ordem, ó, tudo ajeitadinho aqui. Colocamos aqui em cima da louça suja, só amanhã que a gente vai lavar. Colocamos as coisas elétricas pra cá, pra dentro, né? Porque deixar ali, se chover à noite, pode molhar. É isso, gente. Tá dando uma limpada mais ou menos. Colocamos uma outra capa por cima da barraca, né? Pra evitar esfriar. E é nóis, família. Vai ser a primeira noite na barraca. Aguarde as novas aventuras. Beijão, deixa o like, se inscreve aqui embaixo. Bye, bye. E até amanhã. Fui.